What the fuck, meu? What the fuck, meu? What the fuck, man? Parabéns. Bom jogo, meu. Ao fim de uma hora, numa corrida de 30 voltas, na volta 29, o gajo que vem em segundo dá-me uma panada e manda-me contra o muro. No offline, o sinal. Eu até vou tirar a print.